gravado por Fernando Mendes. Sepultura romântica. Ali, onde o mar quebra, no caixão, rugidor e monótono, e os ventos erguem pelo areal os seus lamentos, ali se há de enterrar meu coração. Queima-no os sóis da adustra solidão, na fornalha do estio, em dias lentos. Depois, no inverno, os sopros violentos lhe resolvam em torno o árido chão. Até que se desfaça e, já tornado em impalpável pó, seja levado nos turbilhões que o vento levantar, com suas lutas em seu cansado anseio, seu louco amor dissolva-se no seio desse infecundo, desse amargo mar. 1864-1874. www.poeteiro.com